um filho de senhor de engenho que se uniu aos trabalhadores. Seu nome se confunde com as ligas camponesas num momento heróico da luta do campo no Brasil. Mas como bom nordestino, Francisco Julião, taxado tantas vezes de incendiário, mostra que a boa causa pode e deve ser poética. Eu sou um poeta. No fundo, que eu sou é um poeta. A Liga Camponesa foi uma epopeia muito bonita, mas tem muito de poesia no movimento, na fundação da Liga. E por isto, você vai conhecer o seu testemunho. Nasci no dia 16 de fevereiro de 1915. E tive uma infância maravilhosa. Filho de senhor de engenho, numa época em que as terras eram excelentes, não havia esse desmatamento que existe hoje, hein? De maneira que tudo surgia com muito vigor. A cana, o milho, a mandioca, o feijão, o arroz, tudo se produzia na propriedade. Minha mãe não me podia alimentar com seu leite, porque pedrou. O leite virou pedra. Ela sofria muito. Então teve que contratar uma camponesa, por sinal uma negra alta, uma negra bonita e alta, que acabava de dar à luz a uma menina e tinha muito leite. De maneira que a menina mamava num peito e eu mamava no outro. Foi a minha mãe de leite. Isso também pesou muito, porque a convivência com ela me ajudou a entender melhor o problema da gente do campo, do camponês. Eu gostava mais da casa dela do que da casa grande. Eu fui descobrindo a diferença muito profunda que havia entre o filho do senhor e o filho do camponês. Era profunda a desigualdade. Mas também pude observar, desde pequeno, que havia muitos filhos de camponeses mais inteligentes do que eu. Eu calculava essa inteligência pela maneira como o camponês, por exemplo, fabricava de barro ou de madeira o boi, o cavalo. E eu também fazia, mas não fazia, às vezes, com a habilidade manual daquele camponês, daquele filho de camponês. Também a maneira de calcular. Eu notava que, às vezes, ele calculava mais rapidamente do que eu. Que fui um menino que recebeu tudo. Enquanto isso, eu estava cercado de moradores, trabalhadores do campo, eiteiros, como se dizia naquele tempo, e foreiros. O foreiro era o que arrendava um pedaço de terra, pagava uma certa importância por ano, e dava um certo número de dias ao senhor, ao proprietário. Depois que o milho seca e se extrai as espigas, então esse milho seco, essa haste de milho seco, é o cambão. E não serve para nada. Serve para o fogo.
Então havia senhores que exigiam mais dias de trabalho, outros menos. Então, como era um dia inútil para o camponês, ele considerava que isso era o cambão. Quer dizer, algo que não tinha nenhum valor para ele, não valia nada. Imprestável. Daí surgiu a palavra cambão. O camponês que arrendava a terra, ele vivia mais ou menos bem. Ele tinha uma área de 2 ou 3 hectares, ou até mais, liberdade para plantar o que quisesse. Em geral, tinha uma pequena economia, uma certa economia, porque ele podia comprar um cavalo, às vezes tinha cabras de leite para alimentar os filhos. E, como eu disse, a terra era boa e tudo que ele plantava nessa terra dava suficientemente bem para alimentar a família. Já o eiteiro, ele recebia uma parcela de terra muito diminuta e não tinha tempo de cultivar essa terra. Deixava com a família, a mulher e os filhos, na medida em que cresciam. Porque ele levava toda semana trabalhando para o senhor. Trabalhava das 6 da manhã às 6 da tarde. O eleitorado era muito pequeno e fácil de ser controlado pelos coronéis, pelos proprietários, pelos grandes senhores. Não votavam os analfabetos, como já disse. E aqueles poucos que votavam entre foreiros e pequenos proprietários estavam vinculados aos interesses do grande latifúndio local, que emprestava o dinheiro, que socorria quando havia uma certa dificuldade. Por exemplo, quando se cometia um delito, um crime, então o coronel protegia. Então, se dizia, quando um morador de um grande senhor de engenho cometia um delito, ele era protegido pelo senhor. A polícia chegava até a porteira e aí ficava. Se não tinha ordem do senhor para que fosse prender o delinquente, não podia prender. E isso mostrava o poder do latifúndio, dos grandes proprietários, que naturalmente atraíam os pequenos e médios proprietários e foreiros. Portanto, o sistema funcionava assim. O camponês esse estava absolutamente relegado. Não tinha absolutamente direito a nada. A justiça não se fazia para ele. A polícia estava inteiramente à disposição do proprietário, do prefeito, que em geral era um proprietário, ou um comerciante que servia aos interesses dos grandes latifundiários. O juiz é um homem que não tinha força suficiente para aplicar a lei, a própria lei do Código Civil, porque prevalecia, como eu já disse, um direito chamado consuetudinário. Era o costume adotado. Sertão é mais agredido pela seca. Os espaços são imensos. Ali se cria o gado. E, em geral, como a população é rarefeita, é uma população diminuta, não há, por conseguinte, uma estrutura econômica como no brejo, como na zona na zona da mata, com o surgimento dos engenhos, depois das usinas. Por conseguinte, há menos poder econômico no sertão que nessa região. O sertanejo ele tem que enfrentar não só a seca, as grandes estiagens, como também as dificuldades decorrentes da falta de recursos, de meios para subsistir. Então, ele geralmente se vincula a um senhor e transforma-se em um vaqueiro. A relação entre o vaqueiro e o senhor chega a tal ponto que o vaqueiro, em geral, come na mesa com o senhor, com o grande proprietário. Existe, por conseguinte, um compadrio, uma intimidade, uma confiança.
E é um homem que tem uma moral distinta. É, o sertanejo tem horror, por exemplo, ao roubo. Ele é capaz de perdoar um assassino, mas o que rouba um cavalo ou um boi, esse está liquidado, porque eles têm horror ao roubo. Já na zona da mata, não. É diferente. O indivíduo furta por necessidade. Considero que, no caso do cangaceiro, o que existe é uma resistência, eu chamaria de resistência heróica. É uma resistência heróica contra a violência dos grandes proprietários, que dispõem de tudo, de imensas terras, de gado, da justiça, da polícia, tinha a sua própria, tinha os seus próprios capangas. De um modo geral, o homem pobre, o homem sem recurso, o homem injustiçado, ele se vincula a essa imagem do cangaceiro que fazia justiça com as suas mãos. Às vezes ia para uma feira, distribuía tudo, a fazenda, os gêneros com os pobres daquela feira. E essa imagem ficava. Então surgiram os cantadores, os violeiros que cantavam os cangaceiros como figuras libertadoras, como libertadores. Essa é a imagem que permanece naquela região. Há outro personagem que a gente não pode deixar de lembrar. É o Beato, que é, por conseguinte, considerado um fanático, que considera que pode salvar aquela pobreza, mas não com as armas na mão, senão oferecendo a possibilidade de uma redenção celeste, que ele pode salvar sendo fiel à pregação daqueles beatos, que também foram sufocados, porque eles chegaram a ter grandes aglomerações. E nessas aglomerações eles precisavam, às vezes, de assaltar, buscar naturalmente alimento nos arredores, e isso foi criando uma resistência dos grandes proprietários, que, não podendo aniquilá-los, recorria às forças armadas. Houve realmente aniquilamentos tremendos, como o caso, por exemplo, do Caldeirão, no interior do Ceará, como o caso do próprio Antônio Conselheiro, que foi um desafio para as Forças Armadas. Era porque às vezes até se confundia, o cangaceiro rendia homenagens ao beato. O cangaceiro também, no fundo, era um beato, mas um beato de armas nas mãos, um beato que, naturalmente, resistia de uma forma muito mais violenta, de forma mais concreta. O outro pregava a salvação de todos através das orações, das penitências, das marchas, etc., etc. Mas havia uma relação muito estreita. Não foi por outro motivo que o próprio Padre Cícero, que é a maior figura daquela região, um homem que vinha da igreja, mas que tinha todas as condições de um grande beato. Prometo cumprir com lealdade a Constituição Federal, promover o bem geral do Brasil, observar as suas leis, sustentar a união, a integridade e a independência. Foi ele que, em 1943, pela primeira vez na história deste país, deu o salário mínimo ao campo, para o camponês. Salário mínimo esse que nunca se pagou, porque o latifúndio tinha tal força que não se podia nem tocar na questão da terra. Tanto é assim que o próprio Supremo Tribunal Federal considerou
que a criação, por exemplo, de sindicatos rurais era um perigo para as instituições. Por conseguinte, considerou isso como uma subversão. Isso em um acordo da Suprema Corte. Imagine como se odiava, como se discriminava o homem do campo. Incentivamos o verso aqui com delicadeza. Na universidade eu comecei a adquirir uma consciência assim jamais avançada, porque aí eu comecei a ter contato com comunistas, socialistas, um que outro, democrata cristão com ideias assim muito, muito afins, um que outro. E aí eu comecei a estudar, a ler, a observar. Tinha, por conseguinte, já 18 anos, quando entrei para a universidade. E aí me caiu toda a literatura científica. Eu comecei a ler literatura política. E na universidade eu adquiri aquilo que eu chamaria de pensamento científico. Era católico, apostólico, romano, rezava todos os dias para poder conciliar o sono. De uma família católica, rezava, comungava, assistia à missa, muito reverente. Então eu passei, aceitei o pensamento científico, que foi o meu ingresso no marxismo. O pensamento científico me levou ao marxismo. Não, eu nunca fui comunista. Eu sou marxista socialista. Eu preciso deixar isso bem claro. Tanto que eu ingressei no Partido Socialista de João Mangabeira, cheguei até a participar da direção nacional, mas não era comunista, porque eu considero o comunismo uma utopia, uma bela utopia. Eu me formei no ano de 1939. Em 1940, com mais dois ou três colegas, montamos um escritório de advocacia e começamos a atuar. Olha, durante esses 15 anos eu trabalhei muito no campo, silenciosamente, uma formiguinha. E onde eu encontrava um camponês desgostoso, um rendeiro, eu tratava de convencê-lo a participar de uma organização, de um movimento, para que ele pudesse ter o acesso definitivo àquela terra onde ele trabalhava. Então, eu voltando em 1954 do interior, onde eu ia, tinha ido defender um camponês, chego e encontro a minha casa completamente cheia. E aí o pessoal disse: olha, rapaz, você foi eleito deputado estadual pelo Partido Socialista. Eu não pedi voto a ninguém, mas foi eleito. Acontece que muita gente votou em você, porque admira a sua luta. Veja bem, já o estudantes, certos setores de classe média mais radicalizados, eles admiravam o meu trabalho de advogado. Agora, o que fez? O partido só fez uma lista de candidatos e acontece que eu fiquei na cabeça da lista. Somou-se e deu o coeficiente eleitoral, o suficiente para eleger um deputado. Então, eu fui eleito com 420 votos. Incrível. E alguns grandes senhores de terras que me conheciam, alguns deles até meus amigos, inclusive o presidente da Assembleia, que era o pai de Joaquim Francisco, o atual governador, José Francisco, era senhor de engenho. Sim, rapaz, você vai tocar fogo em Pernambuco. Vai tocar fogo. Isso não tenha receio, porque eu não vou sair da Constituição
nem da legalidade. Eu vou lutar com a legalidade. Eu sei os meus limites. Desse bem Antônio Miguel, que quem sabe escrever. Chegou um grupo de camponeses de Vitória e disse, olha, nós fundamos uma sociedade agrícola e pecuária dos plantadores de Pernambuco e precisamos de um advogado e de uma pessoa, um político que nos defenda. Quer dizer, todos eles já sabiam que eu era advogado deles e agora como político. Eu disse, perfeito. Então vocês preparem lá uma recepção para o dia 1º de janeiro. Vamos comemorar o Ano Novo de 55 com uma recepção lá na Galileia, no Engenho Galileia, Engenho de Fogo Morto. Eu fui para uma recepção magistral, uma coisa, havia milhares de camponeses, eles conseguiram reunir. Flores, foguetes, toda essa festa. Mas a Liga já estava fundada com o nome de Sociedade Agrícola. Eu é que transformei a Sociedade Agrícola depois em Liga Camponesa, com novos estatutos. Isso foi o processo depois. E olha o coco, está bilu, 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 lele. E olha o coco, está bilu, bilu, bá. E olha o coco, está bilu, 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 lele. E olha o coco, está bilu, bilu, bá. 30, 35 anos, 40 anos, o camponês era uma carcaça. Chegavam para morrer, ruídos por enfermidades e pela fome. Então era jogado nos trens de segunda classe e jogado nos hospitais de caridade. E das mulheres eu não tenho que dizer mais nada, porque essas eram mais infelizes, trabalhavam muito mais do que os maridos. E aí levava essa massa de camponeses que morriam todos os dias, uma quantidade imensa em caixões desconjuntados. Abriam uma vala comum lá no fundo do cemitério. Botavam aqueles destroços humanos, pareciam sair de campos de concentração nazista, pele e osso. Jogavam cal, serravam, não havia uma flor, não havia um parente, não havia uma oração. Combater o latifúndio e o aumento do foro, nada mais. E também criar as condições para que o camponês pudesse ter uma escolinha, não ter que enterrar o filho numa caixa de papelão, ter uma certa economia para enterrar num caixãozinho e poder levar à cidade. Dá por conseguinte dignidade ao enterro, coisas muito diminutas. E poder ter crédito, obter um pouco de crédito para comprar a enxada, a semente. Já pensava em não ter um intermediário para comprar os seus produtos e vender por um preço muito mais alto. Eram pequenas aspirações. E eu tirava verdadeiras lições do encontro com os camponeses. Porque tudo quanto eu fazia, refletia nos documentos que eu espalhava na região, as cartilhas, carta de euforia, carta de libertação, carta disso, era o produto das conversas. Então eu transmitia linguagem bem simples e poética, de uma maneira poética, as aspirações desses camponeses. E isso repercutiu muitos deles, que eram analfabetos, mas tinham boa memória, decoravam esses documentos e saíam recitando em outros lugares. Era uma forma, por conseguir, de espalhar a Liga e de conseguir mais outros que se interessassem em fundar a Liga. E muita gente ia à Galileia. Aí era um foco que irradiava para toda a região. Chegamos a fundar em 64 ligas. Portanto, e muitos, não era somente aí já o foreiro que entrava na liga, também entrava o minifundiário, que tinha um hectare de terra que era dele, mas necessitava da liga para defender seus interesses, porque havia proprietário que queria comer aquele pedacinho de terra. Ele entrava para a liga para ter o apoio, a defesa.
e até assalariados que não tinham direito ao salário mínimo, que tinham direito ao salário mínimo, decretado por Vargas, mas que não podia receber porque não tinha quem defendesse os seus interesses. Até o assalariado entrava para a Liga. Quando a gente fundava uma Liga, a primeira coisa que eu mandava fazer, ou que eu combinava com os camponeses, era convidar para assistir a inauguração da Liga, convida o prefeito, inimigo da Liga, em geral, o juiz, o promotor e o vigário. A gente dava um sentido de absoluta legalidade. Está aqui os estatutos, a Liga está fundada de acordo com a lei, não existe nada absolutamente que contrarie, é uma sociedade como outra qualquer, e convidava. Relações com o Partido Comunista. Às vezes a gente tinha divergência na forma de conduzir o trabalho. Os comunistas eram muito estritos e na época era muito estalinista, era muito difícil lidar com o comunista. Eu, como advogado, tinha que ir, por exemplo, a uma delegacia de polícia. Eu tinha, por exemplo, entre burocratas que trabalhavam na segurança, na Secretaria de Segurança, tinha burocratas que eram meus amigos. E eu era advogado, tinha que me informar porque prenderam. Ia impetrar descortes, etc. Então, dizia, olha, mas você não pode apertar a mão de um policial, mesmo que fosse um miserável burocrata que ia ali apenas para ganhar o seu salário e manter a família. Era um estalinismo, uma sectarização incrível. Ele disse, vocês não podem avançar por isso, porque são sectários, são estalinistas. É difícil a gente se entender com o estalinista. Era muito difícil. Depois veio a desestalinização e o partido se abriu de tal forma que entrava liberais, entrava a polícia, entrava todo mundo. Eu digo, agora vocês não contam comigo. Eu jamais entraria. Eu tenho meu partido, estou muito satisfeito, podemos fazer alianças. A gente faz alianças, volta, etc. Quando eu senti que a igreja começou a querer excomungar os camponeses das ligas, eu convidei os pastores protestantes para ir ao campo. E vocês vão, porque vocês são também perseguidos, a religião perseguida, vão para o campo, porque os camponeses são perseguidos. Vocês vão para lá, a liga está aí esperando. E muitos camponeses aderiram ao protestantismo por causa disso. Quanto à radicalização, eu sempre pregava reforma agrária radical na lei ou na marra. Essa é a minha pregação, que pesava muito. Quando eu dizia na lei, era de acordo com a Constituição, que a gente pudesse, digamos, desapropriar terras e através da pressão da massa. Chegou um momento em que eles disseram, olha, deputado, o senhor diga qual é a hora para a gente tirar esses deputados, dar um banho aqui no Capibaribe, porque à noite o Capibaribe enche com a maré, para ver se esfria a cabeça dele e aprova essa lei. O que o senhor está pedindo está de acordo com a Constituição, com a lei, e eles adoravam que fosse. Então eu preveni o presidente da Assembleia, disse, olha, o negócio está ficando ruim. Porque está essa massa já fazendo discursos aí, muita gente discursando, e essa gente está com fome. Se a gente chegou aqui de manhã e não comeu durante todo o dia. E eu não posso absolutamente impedir que eles façam uma coisa dessa. A Assembleia está cercada, vocês não podem sair daqui. Ninguém deixa sair um deputado. O único deputado que pode sair sou eu, porque vou conversar com eles. Aí o presidente pensou, consultou as lideranças e resolveram aprovar a lei de reforma, de desapropriação, que era coisa legalíssima. Eu armava a consciência do camponês, isso sim.
Eu ensinava o artigo da Constituição que dizia isso. Que qualquer cidadão só podia ser preso em virtude da lei, isto é, de um mandado autorizado pelo juiz. Era a única autoridade. Então o camponês decorava aquele artigo da Constituição e quando era preso, em vez de um desgraçado, pé descalço, esmulambado, chegar na delegacia, o delegado, um capitão, um tenente, um sargento, ele dizia, senhor delegado, eu queria que o senhor mostrasse a autorização do doutor juiz da comarca para me prender. Eu preciso de autorização do juiz para te prender? Perrapado e tal, e coisa. Não, senhor. O senhor conhece o artigo tal da Constituição? O senhor tinha decorado. Da Constituição? Sim, eu vou recitar para o senhor. Vou dizer ao senhor. Aí recitava todo o artigo da Constituição. O senhor não conhece? Não sabe que só a autoridade do juiz, só o juiz pode me prender, mandar me prender? Atenção, Brasil! As tropas do 2º Exército, sob o comando do General Cruel, já sitiaram o estado da Guanabara. Eu consegui o habeas corpus, mas as ligas foram extintas imediatamente. E alguns camponeses, muitos deles foram assassinados, outros foram massacrados, foram torturados, muitos deles. Há até uma história muito bonita, a do presidente da Liga da Galileia, o velho Zezé da Galileia, já velho. Prenderam o comandante, um dos coronéis que presidia um desses inquéritos penais militares. Chama o velho Zezé e diz, seu Zezé, o senhor é comunista? Disse, não, senhor. Eu não sou comunista. E esse deputado, agora não é mais deputado, não é mais nada, ele é comunista? Tampouco, ele nunca foi comunista. Ele é socialista, eu também sou socialista. Aí o coronel disse, mas por que o senhor é socialista? Coronel, porque eu pertenço à sociedade. Ele era da sociedade agrícola. Socialista por isso. Quando eu voltei, fui à Galileia, fui recebido lá na Galileia. Assisti enterro de alguns que morreram, um deles, por exemplo, a grande figura, João Virgínio. Eu não sei se você assistiu Cabra Marcado para Morrer. Eu fui avisado, fui lá, assisti o enterro dele. E foi enterrado na cova, no cemitério de Vitória de Santo Antão, onde havia se enterrado o velho Zezé e a velha Marieta. Os coveiros, tirando a terra, tiraram os esqueletos dos dois. A cabeça do velho Zezé, a cabeça da Marieta rolando ali na terra. E aí botaram João Virgínio e cerraram tudo aquilo com a cabeça, com os ossos, com tudo, do velho Zezé e da Dona Marieta. Uma história muito comovedora. Eu assisti tudo isso.